awesome. As a bad signal, that's your... Oh, shh, sorry. It's your signal. That means we have to go now. Yeah, that's what that means. It's so cool. Fala galerinha do canal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Tio Staff e no vídeo de hoje, galerinha, eu vou estar ensinando para vocês como está fazendo o bate-sinal. É muito simples e fácil. Mas antes de começar o vídeo, galerinha, siga a gente aqui embaixo nas nossas redes sociais. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para as notificações e é isso, galerinha. Bora pro vídeo. Então, galerinha, para estar fazendo, eu vou estar utilizando um copinho de cotonete. Tá? Porque ele já vem assim, ó. Isso aqui, na época que eu comprei, veio um tanto de cotonete. Eu acho que veio 1000 cotonetes. Veio cotonete pra caramba. Então, esse copinho aqui, ó. Ele é simples que ele já abre. Então, é fácil colocar a luminária ali dentro. Vou precisar de duas folhas de EVA, né? Então, vou estar utilizando EVA cinza e EVA preto. Para fazer a luminária, eu já até desmontei ela. Essa luminária você encontra em loja elétrica e tal. Ela é de pilha. Três pilhas palito, ó. Tá vendo? Então eu já desmontei ela aqui e ainda vou utilizar essa base dela. Então é só desmontar. Então ela aperta aqui e ela acende, tá? No caso eu vou estar utilizando uma bateria de 9 volts e eu comprei isso aqui por R$1, que é o bracket da bateria. E eu vou estar ensinando como é que liga nessa pecinha aqui. Bom, vocês vão precisar também, eu fiz aí, né, o desenho aproximado do símbolo do Batman. Eu fiz alguns modelos aqui de forma que vão ficar legais aqui na tampinha. Você vai ver que é uma luminária bem simples de se fazer. Vou estar mostrando aqui para vocês. O primeiro passo que a gente vai fazer vai ser tá encapando esse potinho. Então, o primeiro passo é tá fazendo a cobertura do potinho. Vai ser bem simples, é só pegar o EVA e revesti-lo, né? Então nós vamos estar encapando o potinho aqui de cinza. Então o que é que eu vou fazer? Para ficar mais fácil de dar o acabamento, eu vou passar a cola, começar assim por linhas. Aí o que que nós vamos fazer? Nós vamos cortar o excesso. Aí, ó, a primeira parte já foi feita. Potinho encapado. Agora nós vamos fazer a parte do fundo. Mesmo processo. Eu vou passar a cola no fundo. E aí eu ponho em cima. Terminou de colar, é só tirar as rebarbas. Agora nós vamos encapar essa parte aqui. Então, bastante cuidado na hora de encapar, porque essa parte aqui, ó, ela tem que ficar transparente, ela não vai ser tampada. Então, só esse acabamento aqui. Então, bastante cuidado aí na hora de estar fazendo essa parte do acabamento. Então, aí é só passar a cola com bastante cuidado, de preferência com a tampinha aberta para não fechar.
aí espera secar e novamente corta a rebarba. Aqui a gente coloca mais um pedacinho aqui para tampar essa parte. E novamente a gente corta o excesso. E aí fica assim, ó. Potinho totalmente encapado na cor cinza. Tá vendo? Fica assim, ó. Bom, galerinha, terminando de encapar o potinho, o que que vai acontecer? Vocês vão desencapar os fios, né, disso aqui. Não precisa nem soldar, não. Aqui no caso, o que que eu fiz? Deixa eu dar um foco aqui para vocês verem melhor. O que que eu fiz, galerinha? Eu peguei aqui, ó, e só enrolei o fio, né? Tem que tomar bastante cuidado para que não encoste, para fechar curto, mas eu fiz isso aí, ó. Então, eu já enrolei os fiozinhos aqui, ó. E aí é só ligar a bateria, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. E aí é só apertar. Tá vendo? Aí ele funciona. Então, o que que acontece? Agora nós vamos prender isso aqui dentro. Como ele é um push button, então vocês podem ligar a bateria normal, tá? Coloca a bateria assim atrás, nós vamos ligar ele aqui dentro agora. Bota a bateria lá no fundo com o fio. Aí com bastante cuidado vocês enrolam o fio aqui dentro. Aí, ó, põe a bateria. Que aqui já tá funcionando, tá vendo? Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos botar a bateria aqui dentro, ó. Então, pôs a bateria. Aí, agora nós vamos encaixar o disco. Simplesmente isso, pôs a bateria, aí a gente puxa os fiozinhos para cá para não encostar e a gente vai acertando ela aqui dentro, ó. Olha aí, a gente vai acertando ela aqui dentro de forma que ela bem mais lá pro fundo. Com foco um pouco para baixo. Feito isso, aí é só a gente pôr isso aí, ó. Aqui já em cima fecha. Aí em cima fecha. Aqui já tá com a cara do holofote do Batman. Então, aqui a gente abre para desligar. Só fazer isso e tá pronto. Aí, galerinha, nós vamos precisar agora para estar fazendo a logo do Batman. Essa logo aqui é o seguinte, eu desenhei ela, né, mais ou menos aqui um tamanho compatível, mas você pode pegar a imagem do Google aí e redimensionando até caber do tamanho que você precisa. Bom, eu fiz esses modelos, então eu vou passar aqui para um papelão mais fino, só para dar um acabamento. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou colar isso aqui. Então já tem mais ou menos aqui, ó. Vou passar a cola aqui por cima. E aí eu vou colar aqui no papelão. Aí agora é só recortar. Aí, ó. A primeira logo tá feita. Aí é só escolher qual que a gente vai estar colando aí, ó. Tá vendo? Olha aí que legal.
Ó, então aqui, ó, eu já colei ele aqui. No caso aqui, ó, eu já pintei ele de preto com caneta, porque eu quero deixar ele com esses, dá um foco aqui para vocês verem, com esse tom detonado assim, arranhado. Ao invés de pintar ele todinho, então eu já pintei ele aqui mais ou menos de caneta, que eu quero deixar ele assim, ó, lenhado. Um símbolo bem destruído. Bom, o que que eu vou fazer agora? Agora nós vamos fazer a base. Bom, galerinha, no caso aqui eu já colei essa tampinha aqui, né? Eu vou utilizar a base para estar fazendo o suporte. O que que eu vou fazer? Se quem quiser já pode simplesmente pegar e colar ele aqui no suporte ou fazer um altinho. Eu tenho uma pecinha aqui das minhas bugigangas, que é essa caixinha aqui de pilha, tá? É uma caixinha de pilha velha que eu não uso e ela tem um design legal. Então o que que eu vou fazer? Eu vou colar esse pedaço assim no suporte, que vai dar um design mais legal para minha caixinha. E tá pronto a luminária do Batman. Não tem muito mistério de fazer a luminária, bem simples. Ó. Tomar bastante cuidado, mas é bem simples. Fiz uma basezinha aí, ó. E tá pronto a luminária do Batman. Aí agora eu vou fazer um reviewzinho dela para vocês e mostrar como é que ficou a luminária.